Salve torcida, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Careca Voz. Amigos, hoje, sem demagogia nenhuma, esse canal aqui é importantíssimo para quando se fala de Vasco. Não só esse canal aqui, mas o canal do Chicão Vascaíno, o canal do Pega na Geral, o canal do Casaca, o canal do Coroa Tradição Vascaíno, o canal do Vasco em Análise, porque são canais que não se importam, ou melhor, não se importam, acho que é uma palavra muito forte. Mas são canais que... Como é que eu vou falar isso, cara? Que foda-se as visualizações. Foda-se... É, bem por aí mesmo. Foda-se quem assiste. Foda-se as visualizações. É um canal de Vasco. Eu venho aqui, dou minha opinião. Que bom se meu canal é monetizado. E esse canal é monetizado. Se você vem, clique e assiste. Oh, puta que pariu. Eu tô satisfeito pra caralho. Dólares. Mas foda-se também se você não vem, se eu não ganho porra nenhuma, mas você assiste. Nem que seja 1.000 pessoas, 2.000 pessoas, 3.000 pessoas, 4.000 pessoas, não interessa. O que interessa é passar a verdade pro Vasco, coisa que está se reduzindo cada vez mais. Você tinha, né? Tinha, antes, canais que falavam as verdades sobre o Vasco. Cara, hoje é muito difícil. Canal acima de 100 mil inscritos falar a verdade pro Vasco. Por quê? Porque esses canais... Foda-se. Ah, porra, tá falando de mim. Foda-se. Canais com 100 mil inscritos hoje, eles estão rezando a cartilha do YouTube. Ou estão rezando a cartilha... Galera, olha só. Deixa eu dar um exemplo bem claro para vocês. Hoje em dia, a mídia hoje, toda ela, seja a mídia dos Estados Unidos ou a mídia mundial, todo mundo fala de Puff Diddy. É o assunto do momento. Se você fizer um vídeo hoje, colocar lá o Puff Diddy na capa, o YouTuber vai levar esse vídeo seu para muitos e muitos e muitos e muitos usuários do YouTube. Você vai ganhar muita grana. Calma aí, Foquinha. Você vai ganhar muito dinheiro falando sobre Puff Diddy. Puff Daddy, enfim. Do que você queira chamar. Você vai ganhar muito dinheiro porque o assunto do momento é esse. E se você fizer um vídeo relacionado a isso, o YouTuber vai fazer você bombar, irmão. Pode ter certeza disso. Assim acontece com o Vasco. O exemplo do Puff Diddy, do Puff Daddy, é o que acontece hoje com o Clube de Regatas Vasco da Gama. As maiorias das visualizações... Os maiores conteúdos são relacionados a... jogadores que podem vir pro Vasco, fake news o tempo todo no Vasco. E assim, hoje a torcida do Vasco, ela compra isso. Isso é o que vende. Então, muitos canais inclusive que você gostava, que eu gostava, se renderam a isso. Canais hoje que falam sobre informações vindo de Nicola, de Atenção Vascaíno. Puta que pariu, ô senhor, de Lucas Pedrosa, de qualquer fonte do YouTube. Não, não sou eu que tô falando não, tá? É o jornalista Leonardo Baran que tá falando, não sou eu. Mas a informação tá lá, ele bota na capa pra vender. Clickbait, irmão, clickbait. Por quê? Porque quem tá aqui no YouTube há mais de 2 anos, 3 anos, 4 anos, já sabem as fontes de notícias que são reais e as fontes de notícias que são falsas. Alexandre Laureano, fonte de notícia falsa. Não conhece, não tem gabarito para isso. Nicola,
fonte de notícia falsa, não só no Vasco, como qualquer outro clube que ele fale. Lucas Pedrosa, fonte de notícias falsas. Pô, já deu informações falsas o tempo todo. Atenção, vascaínos, fonte de notícias falsas. Não sabem de porra nenhuma. Mário Coelho, puta que pariu. Ô, senhor, nunca acertou uma nesses últimos 4 anos. Leonardo Baran, idem. Esses canais nunca acertaram e não acertam nada. E os canais que... Galera, olha só. Eu estou... Vou ser bem sincero para vocês, tá? Eu estou me contentando... Porra, foca. Caralho. Para não falar de outros canais. Porque, assim, ainda estou acreditando que esses canais... apesar de terem mudado, voltarão para o seu original. Mas tá difícil, tá complicado você hoje falar bem de alguns canais aí que a gente tá vendo que mudou completamente a sua forma de agir, mudou completamente a sua forma de falar de Vasco. E não tem jeito. Estou me segurando para não falar desses canais, mas não adianta. Daqui para frente, eu vou ter que falar desses canais. Porque eu falo de todo mundo, irmão. Eu falo de todo mundo. E aí, você que está me assistindo, você vai se desinscrever, porque era um canal muito ligado aqui ao nosso e que hoje está completamente diferente. Completamente. Aderiu ao sistema. Porra, criticava pra caralho a gestão do Jorge Salgado, que era, a gestão do Jorge Salgado era mais Vasco e sempre Vasco, e hoje diz o seguinte: não, calma aí. Pedrinho tá fazendo um excelente trabalho, vamos apoiar o Pedrinho. Vai pra casa do caralho, irmão. Porra, vai se fuder, porra. Eu vou apoiar o que tá errado. Vou apoiar o que sempre esteve errado. Eu tinha que apoiar 777 então, porque se eu sou Vasco e eu, olha só, vamos lá, se eu sou Vasco e eu penso no melhor pro Vasco, eu tinha que apoiar 777, aí eu não apoiei, e agora apoio o Pedrinho? Ah, porra, calma aí, irmão, apoiar essa 777 lá atrás então, porque ela era a dona do Vasco, não apoiou por quê? Porque tava errado, não era assim que deveria ser. Minha empresa Muquirana. E agora tá apoiando o Pedrinho? Puta que pariu, irmão. Pedrinho, com tudo que aconteceu na eleição de 2020, na eleição de 2023, com tudo que esses caras fizeram ao longo dos anos em se tratando de Vasco. Pô, pelo amor de Deus, pô. Pelo amor de Deus. Não. Irmão, olha só. Que cresça a cada um mês, inscrito aqui nesse canal, que cresça um apenas. Um mês, careca. Tu tinha, no mês passado, 23.200. Nesse mês, tu tem 23.201. Que cresça sim, porra. Mas você sabendo o que eu penso e você sabendo o que eu falo. Não eu mudando minhas opiniões, não. Vou mudar minha opinião o caralho, na cara do caralho, rapaz. E vou estar aqui pra falar mal, seja de quem quer que seja... Se a minha opinião for essa, tá? Independente de ter sido meu amigo ou não. Até porque eu fui amigo de todo mundo, irmão. De todos esses pilantras que hoje falam de Vasco. Estão surgindo outros. A opinião já mudou. Por quê? Por que que mudou? Porque, galera, olha só. A torcida vascaína, ela quer saber de uma coisa só apenas. Ela não quer saber como é que o Vasco tá financeiramente. Ela não quer saber... Que ação que a Globo falou em colocar o Vasco em recuperação judicial não é a porra da SAF. É o clube associativo. E que se essa recuperação judicial não for aceita pelos credores ou pelo juiz, o Vasco está falido. Ou se não cumprir, aprovou a recuperação judicial, mas o Vasco não conseguiu cumprir isso, o clube associativo está falido. E ninguém fala isso para vocês. Ninguém, irmão. Modificaram o Vasco. Fizeram o Vasco 2.
um Vasco associativo e um Vasco SAF. Se antes a gente tinha só o clube associativo fudido, hoje a gente tem os dois fudidos, tanto a Vasco SAF quanto o clube associativo. E essa porra desse presidente do Vasco associativo, que hoje é o principal gestor, ou é o nome principal da Vasco SAF, não mostra a porra do contrato que um desgraçado, de um velho fudido, de um Jorge Salgado fez, para que a gente possa analisar e tomar nossas próprias decisões. E por que ele não faz isso? Porque ele foi o candidato da porra do Jorge Salgado. E o vascaíno só vai acordar quando, esportivamente, o Vasco tiver fudido, perdendo para todo mundo. Aí vai acreditar. Não, aí vamos acreditar. Fora isso, não. Fora isso, não. Porque enquanto o Vasco estiver bem, bem entre aspas, tá? Porque oitava colocação, nona colocação, porra, pra um clube de regatas Vasco da Gama, vai tomar no cu. Ah, mas estamos disputando a semifinal da Copa do Brasil. Pô, beleza, aí sim. Ótimo, ótimo. Mas independente de qualquer coisa, a gente tem que estar ligado nas coisas que acontecem nos bastidores. E o vascaíno hoje não está, justamente porque ele está anestesiado com as coisas que acontecem dentro de campo. Vá pra puta que pariu. E aí, depois que a merda feder, vai todo mundo, olha, eu não sabia, eu não sabia que era assim. Pô, o Vasco virou SAF, não pagou o RCE, vai entrar em recuperação judicial. E se o juiz não aprovar, é falência. E se não cumprir os acordos, que o Vasco associativo propor para os credores, é falência. Recuperação judicial é um passo antes de uma falência. Toda a empresa, porque o Vasco hoje é um clube empresa, apesar de estarem fazendo isso com um clube associativo, toda a empresa que entra em recuperação judicial, ou melhor, toda a empresa que vai à falência antes entra em recuperação judicial. E você não tá nem aí, irmão. Ó, você não quer saber disso, não. Você não quer saber disso. Tamo junto, um forte abraço, fui, depois eu volto, hein. Tamo junto.